trouble on the way. I see earthquakes and lightning. I see bad times today. Don't go around tonight when it's bound to take your life. There's a bad moon on the rise. Don't go around tonight when it's bound to take your life. There's a bad moon on the rise. Estamos de volta com Prosa Cultural, hoje conhecendo o trabalho do músico Fernando Bernardino. Bom, Fernando, além das bandas que você faz parte aí, você também tem se apresentado em carreira solo, né? Vou dizer assim, em formato solo. Como que tem sido aí essa experiência para você? Não, tá sendo ótimo. Eu comecei a fazer esse trabalho há 2 anos, mais ou menos, e faço ou só, ou faço com uma percussão, com Neto, ou então percussão mais baixo, com Neto e Dieguinho. Então, toco os sons que me influenciam, né, de Beatles, a Cat Stevens, Bob Dylan e etc. Algumas referências mais atuais também, como o Wilco, por exemplo. Uhum. Então, tenho feito isso. Eu tenho gostado muito de fazer esse formato e tem tido público, o público também tá gostando. Estou tendo uma resposta bem bacana desse trabalho. É legal. Além das bandas e dessas apresentações solo que você tem feito, tem algum outro projeto em vista aí pela frente? Não, por enquanto vou focar nisso, tá bom, já tá bacana. Ainda tem, por exemplo, Shirley Dutra, que a gente faz um trabalho com ela. Sempre aparece uma coisa ou outra assim, mas os trabalhos fixos mesmo que eu tenho me dedicado são esses. Ok. Para o pessoal de casa que quer acompanhar seu trabalho, saber onde você está tocando, tanto só você, também com as bandas, como que faz para entrar em contato e ter acesso a esse material? Bom, o meu trabalho eu divulgo no Facebook, principalmente, né, Fernando Bernardino, né, facebook.com/FernandoBernardino. As bandas The Cadillacs e On The Rocks também têm as suas páginas lá. É só botar na busca lá, tem The Cadillacs e On The Rocks. E aí toda a agenda, toda a programação que a gente tem, a gente divulga lá. Né? É o nossa forma principal de contar. Então só acessar e descobrir por onde vocês vão tocar aí, né? Isso. A gente está aí toda semana fazendo som pela cidade. Legal. Fernando, eu quero agradecer muito sua presença aqui no Prosa Cultural. Gostei muito do seu som, já tenho acompanhado também as apresentações do The Cadillacs algumas vezes, assim. É um som bem bacana. Eu quero desejar esse sucesso para você e que esses projetos perdurem e que consigam atingir muita gente e que o som é de qualidade. Muito obrigado. Fico muito satisfeito. E você de casa, espero que tenha curtido muito esse Prosa Cultural de hoje ao som do Fernando Bernardino. Lembrando que você pode entrar em contato com a gente através do e-mail prosacultural@uesb.edu.br e mandar sua sugestão. Nosso próximo encontro, quinta-feira que vem, às 19h30, aqui na TV UESB. E a gente encerra com mais uma música do Fernando Bernardino. Dark, and the moon is the only light you see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. Stand by me, stand by me, stand by me.